Ora, viva, bom dia! Então, como vocês estão? Tudo bem? Nós por cá vamos bem, graças a Deus. Então, vou começar aqui com o nosso cafezinho, o nosso companheiro das manhãs e das minhas receitas. Aqui está a tal dica que eu dei do leite. Tomar este cafezinho com canela. E vou fazer o que vocês já me haviam pedido. Os bolinhos de arroz. Tenho aqui o que vou colocar nos bolinhos de arroz. Então, há muitas maneiras de fazer. Eu faço também de várias maneiras. Esta é uma maneira muito simples, muito cremosa por dentro que eles ficam e que eu sei que as crianças e dá para fazer para festinhas, para petiscos, para entradas. E eu gosto sempre de dar coisas práticas, saborosas, que deem para várias ocasiões. Então, vou começar com este arroz. Este arroz foi o que eu tinha feito, se lembrem, anteontem fiz com açafrão, já está temperado de sal e com cebola triturada, que foi como eu fiz. Portanto, isto é um arroz de sobra. Isto é ervilhas que eu tinha colocado, não, por isso não vale a pena colocar sal nem mais cebola aqui na receita. Aqui eu tenho 2 colheres de maionese, tenho aqui 3 ovos e tenho aqui 125 gramas de queijo ralado mesmo para fazer com comida, massas. E aqui tenho uma pitadinha de pimenta preta. Isto é a opção da pessoa, quem não quiser, não coloque. Vou misturar tudo ali dentro e depois eu já mostro. Então vamos tomar aqui o nosso cafezinho que já estive a mexer. À nossa saúde, à saúde de nós todos. Sabe que isso é um ponto de referência aqui nos meus vídeos. Faço este mimo porque gosto muito de sentir o calor de vocês a tomar um café, a ver as minhas receitas. Eu espero que gostem. É uma dica muito boa, muito prática para fazermos com sobras de arroz. O café, vamos beber então à nossa saúde e continuar com a receita. É tão bom. Cafezinho a meio da manhã. Sabem que para mim faz muita diferença. Então, eu vou colocar o arroz. A quantidade aqui de arroz vai depender do que vocês fizerem. E o que é que eu tenho aqui? Tenho aqui mais ou menos umas 400 gramas, talvez, de arroz. Isto leva 400 gramas, por isso é que eu digo. Estava bem cheinho, como vocês virem. Vamos colocar os 125 de queijo. É um bolinho muito cremoso, muito gostoso. Vou colocar a pimenta preta para dar um toque de charme ao nosso bolinho. Colocar a maionese para dar a liga. E os 3 ovos. Pronto. Tem mais ciências. Agora, mexer. Assim. Vamos misturar tudo. Assim, bem misturado para que os sabores ficam todos bem juntos, bem gostoso. Há muita maneira de fazer, muita maneira. Já fiz também que leva farinha, mas fica assim um pouco mais durinho. Este fica assim mais cremoso. É mais assim para uma festa, quem quiser uma festinha, uma entradazinha de um, sei lá, de um aniversário, ou mesmo, sei lá, de um jantar em família, para petiscar ali com uma cervejinha. Vamos misturar assim, tudo muito bem misturadinho. Ó, estão a ver como a maionese faz toda a diferença aqui e o queijo ralado. A ver, ó, fica muito bom os nossos bolinhos. Agora vamos utilizar
duas colheres, para que eles fiquem bem feitinhos. Quem não quiser, faça como entender. Está feito. Agora é só ver preparar ali a frigideira, ou a panela, ou de onde quiserem fritar, e já volto. Agora vamos fazer assim. Ó, já estive aqui a fazer, hein? Vamos colocar assim. Fazer uma pressãozinha aqui com a colher. E vamos ver se não fica borda nenhuma assim fora. Porque se ficar assim fora do bolinho, vai respingar. E depois fica o olho sujo. Vamos tentar que ele fique assim, tudo bem feitinho. Vamos ver se o olho já está quente. Já está. Ó. Vamos fazer assim, fazer uma pressãozinha para ele ir dando a sua forma. Temos que ter paciência. Se quisermos fazer assim as coisinhas bem feitinhas. Ó, estão a ver? Pronto. Não tem ciências. É só fazer isto. Por a fritar, assim, ó. E com sobras de arroz fazemos uma refeição. Não é? Uma refeição, uma entrada, uma qualquer coisinha, como eu já expliquei. Vai ao gosto da pessoa. Pronto. Agora vamos, quando eles estiverem a modo de virar, nós viramos. E depois eu mostro. Agora vamos retirar os bolinhos. Eu não quis pôr mais para vocês verem como fica. Ó. Ficou os bolinhos muito bem feitinhos. Eu vou deixar arrefecer aqui um. E depois vou mostrar como é que fica por dentro. Ok? Eu vou continuar aqui a fritar. E depois eu mostro como é que fica. Porque ainda estão muito a pelar nos dedos para mostrar. Vou deixar arrefecer um bocadinho. Quero mostrar a vocês como é que fica o bolinho por dentro. Fica muito cremoso por dentro. Ó. Ó, estão a ver? Fica assim, derivado ao queijo, porque o queijo é um ralado quase em pó. Ó. Ó. Fica muito gostoso, muito bom. Assim fica os nossos bolinhos, ó. Podem ver. Ó. Muito crocantes por fora, que eles ficaram. Ó. Bem crocantes, hein? Está uma delícia por dentro, como eu já mostrei. Aqui acompanhados com uma saladazinha. Um prato muito bom agora para o verão. Também um prato que é bom para levar numa marmita para, sei lá, um passeio que derem. Também uma ótima opção. Oh, eles ficam muito bons por dentro. Eu vou partir aqui mais um, porque pode ser que a pessoa não tivesse visto naquela ocasião. Ó, fica assim, muito cremoso por dentro, não fica cru, porque tem que ser frito em lume médio. Estão a ver esses risquinhos meio amarelos aqui, isso é o queijo. Ele fica mesmo uma delícia, que ele fica muito cremoso, muito saboroso. Quem tiver uma salsinha que queira pôr, também pode colocar. Eu espero que tenham gostado mais esta dica, mais esta receita que eu vos deixei. Deixem um like, compartilhem aí nas redes sociais, subscrevam-se no canal, tenham aí um sininho, clique no sininho para ficar com o sininho ativo para receber as notificações. É muito raro dizer esta dica do sininho, mas eu vou começar a falar porque tem pessoas que dizem que não recebem as minhas notificações dos meus vídeos no YouTube. Então, muitos beijinhos, um ótimo sábado para todos e até outro vídeo.